Bem-vindo ao canal Despertar Singular. Respire profundamente. Sinta o ar entrando e saindo suavemente. Cada respiração relaxa o seu corpo e acalma a sua mente. Você está entrando em um estado profundo de paz, onde o seu subconsciente se abre para receber novas programações de prosperidade e abundância. Agora, permita que o som, a respiração e as palavras conduzam você de volta à sua essência abundante. Enquanto respira, repita mentalmente ou apenas sinta: eu me liberto de toda a crença antiga de escassez. Eu libero o medo de não ter o suficiente. Eu libero a culpa por desejar o melhor. Eu libero qualquer energia que bloqueie o meu fluxo de prosperidade. Sinta essas limitações se dissolvendo como fumaça leve ao vento. Elas se transformam em luz e desaparecem. Agora, o espaço dentro de você está livre. Livre para receber o novo. Livre para vibrar riqueza, segurança e gratidão. Enquanto ouve, permita que cada palavra entre profundamente na sua mente subconsciente. Eu sou um canal aberto da abundância divina. O dinheiro flui facilmente e constantemente para mim. A energia da prosperidade me envolve e me sustenta. Eu tenho uma mente próspera, criativa e confiante. Eu sou digna de riqueza, sucesso e conforto. O universo conspira a meu favor. Tudo o que eu preciso chega no momento certo e perfeito. Eu me abro para receber, com amor e alegria. A abundância é meu estado natural de ser. Sinta a verdade em cada frase. O seu corpo vibra em harmonia com a energia da prosperidade. Imagine agora uma luz dourada descendo do alto. Ela toca o topo da sua cabeça e vai se espalhando pelo seu corpo inteiro. Essa luz é a frequência da abundância, pura, amorosa e infinita. Ela entra pelo seu coração e o expande. Sinta o coração pulsar em gratidão. Você está conectado, conectada à fonte de toda a prosperidade do universo. Agora, visualize uma chuva de moedas douradas, notas, oportunidades e sorrisos de alegria descendo sobre você. Você sorri porque sabe que tudo o que precisa já é seu por direito divino. A vida flui com leveza e o dinheiro é apenas uma das muitas expressões do seu poder criador. Leve a mão direita ao coração e repita mentalmente: eu ativo agora o meu campo de abundância infinita. Eu vibro na frequência da prosperidade. Eu sou próspera. Eu sou abundante. Eu sou merecedora. Assim é e assim será. Sinta a energia expandindo além do seu corpo, alcançando sua casa, seus projetos, seus relacionamentos e sua vida financeira. Respire profundamente mais uma vez. Sorria levemente. Agradeça por tudo que já tem e por tudo o que está a caminho. O universo
ouve o som da sua vibração e responde com generosidade. Você é parte da fonte que cria todas as coisas. Você é a própria abundância se manifestando. Desperte. Lembre-se, você já é próspera.